nunca pensei em ser tão seguro. Pois o teu amor me guardou pra sempre. Agora eu vivo um novo dia, bom dia, novo dia. Bom dia. Quando eu levo os olhos pra sentir, fico imaginando o que fazer. A minha vida é nada sem ti. Preciso tanto do seu amor. Cristo para seu caminho. Seu amor é para sempre. Tenho teu amor por mim. Sou livre, livre. Nunca pensei em ser tão feliz. Nunca pensei em ser tão seguro. Pois o teu amor me matou pra sempre. Agora eu vivo novo dia, bom dia, novo dia, bom dia. Bom dia.
Quantos podem declarar isso essa noite? Quantos podem erguer as suas mãos e adorar a esse Deus? Porque dele é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Não há Deus como o nosso Deus. Não há quem cuide de nós como o nosso Deus. Ele precisa ser adorado aqui essa noite. E eu preciso que você erga a sua mão e gaste 30 segundos adorando a esse Deus nesse lugar. Eu preciso que você abra o céu sobre a cidade de Limeira com a sua adoração e atraia as bênçãos de Deus direto para cá. Alguém abre a sua boca e por 30 segundos adora o Senhor. Alguém que entende que Ele foi o Deus que abriu o mar vermelho, que derrubou as muralhas de Jericó. É o mesmo Deus que guardou o povo por 40 anos no deserto. É o mesmo Deus que ressuscitou o filho da viúva de Naim. Eu preciso que você faça mais. Se você conhece esse Deus, erga a sua voz essa noite. Se você entende que Ele foi até o madeiro e padeceu por você, tem que ser melhor. Dezenas de pessoas saíram há um tempo atrás para protestar sobre o governo, mas nós que conhecemos a verdade, estamos aqui essa noite para glorificar e exaltar o nome daquele que é Deus. Dizer, tu és Alfa e Ômega. Esse é o tema dessa marcha para Jesus. Em Apocalipse, no capítulo 22, no verso 13, ele diz: eu sou o Alfa e o Ômega. E quando eu acordei essa manhã, eu acessei a minha internet e eu fui procurar saber o que era Alfa e Ômega. Alfa e ômega são letras do alfabeto grego. Alfa é a primeira. Ômega é a última. E eu fiquei me perguntando, Senhor, o que o Senhor quis dizer com isso?
palmas. Cadê o pastor Mário? Ô, pastor Mário, vem aqui, pastor. Ele que é o culpado disso tudo, ó. Tá aqui, queridos. Esse é o pastor Mário, pastor da igreja Cogique de Limeira. Pastor. Graça e paz, irmãos. Mas está muito fraco por tanto de gente. Graça e paz, irmãos. Eu estou feliz que você está aqui essa noite, porque nós somos os responsáveis para o louvor e adoração dessa cidade. Pode passar quantas pessoas passaram, mas só nós sabemos do defeito, das dificuldades da nossa cidade. Então, como povo santo, nação escolhida, alguém a quem Deus separou para estar na frente da obra, da batalha, levanta suas mãos assim, como soldado, e vamos dizer: Jesus é Senhor nessa cidade. Mais forte: Jesus é Senhor nessa cidade. Guarda isso no seu coração. Aconteça o que acontecer, lembre que esta cidade é do Senhor Jesus. Amém? Aplauda o Senhor nessa noite. Mais forte! Mais forte! Ele é merecedor de toda a honra. Glória a Deus. Pastor Mário, grande bênção. Deixa eu chamar aqui também o pastor Gilmar, nosso amigo querido. Pastor Gilmar, da igreja Adorai, igreja apostólica Adorai, servo do Senhor, está conosco desde o começo da marcha. Homem, olha aí que homem. Hã? Esse é uma bênção, hein? Glória a Deus. Pastor Gilmar. Aleluia. Boa noite, povo abençoado. Glória a Deus pela sua vida. Você faz parte desse dia, você faz parte da história de Limeira. E eu tenho certeza que a glória do Senhor vai marcar nossa cidade. Quantos creem, dê glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Você pode levantar suas mãos e dizer: vem o teu reino, Senhor. Quando nós invocamos o reino de Deus, Ele manifesta a sua glória, Ele traz o seu domínio, Ele traz a sua autoridade, Ele traz o seu governo. E eu tenho certeza que Limeira será governada, porque Ele é o Senhor das nossas vidas e vai ser Senhor desta cidade. Quantos crê, declara: Jesus é o Senhor! Aleluia! Obrigado, que Deus continue abençoando sua vida, sua família, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Olha, o pessoal está aqui se preparando, pessoal da Igreja do Evangelho Quadrangular. Ah, glória a Deus, vai louvar aqui Deus conosco. Deixa eu chamar aqui meu irmão Robinho. Quem estava na marcha o ano passado aqui? Quem se lembra do Robinho? O Robinho, ele foi vítima de um câncer na perna esquerda e foi feita uma campanha. A campanha Vai Robinho.